A paz do Senhor, amados. Quantos estão alegres com o Rei Jesus nesta noite? Glórias a Deus. Abra sua Bíblia. Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2, versículo de 1 ao 4. E depois estaremos lendo a palavra de Deus no livro de Lucas, capítulo 24 e o versículo 49. Quantos irmãos acompanham a referência que eu anunciei? Louva a Deus de estar convosco nesta noite. Poder retornar a Criciúma depois de alguns anos, aí uns 2, 3 anos, não vinha mais aí. Mas estou alegre aqui nesta noite, juntamente com o povo de Deus. Louvando a Deus pela vida do nosso pastor presidente da convenção, pastor João Seno, que abriu a porta para a gente vir até aqui novamente. Deus abençoe o senhor, irmã Norma. E pregar na frente do nosso chefe aí não é fácil. Mas o Jesus vai dar graça. Deus abençoe o pastor João. Pastor João foi um homem colocado por Deus. Eu estava em Portugal, na casa do pastor Luiz Cercal. Nós estávamos numa campanha de jejum de 21 dias de oração. Deus me deu uma visão que ele ia ser o presidente da convenção lá. Está aí o pastor Luiz Cercal, falei para ele. E se cumpriu, o senhor foi colocado por Deus. Não foi por política, não foi por barganha. Por isso que Deus está te dando vitória, te dando êxito. E continua fazendo a obra de Deus, a obra que Moisés fez na terra. Jesus tem renovado a sua saúde. O Senhor foi colocado por Deus, porque foi numa visão de 21 dias de jejum lá em Portugal. Deus nos deu a visão e nós falamos pastor Albertini, e Deus colocou o Senhor na presidência da convenção. E quando é de Deus, prospera. Dá para dar glória a Deus, irmão? Eu fico alegre pela vida do pastor João. Tem me abençoado na minha simplicidade lá em Caçador. E sempre me abençoou ali, vinha do Oeste, ia pregar naquele trabalho difícil. E na tarde da benção, o senhor chegava na sua simplicidade, colocava o dinheirinho no meu bolso, era mais dinheiro que eu ganhava lá no congresso, eu ia para casa glorificando a Deus. Você pode dar glória a Deus aí nesta noite, irmão? Tem que semear para colher. O que você está semeando, hein? Pastor Roberto também, vice-presidente, Deus abençoe. Homem de Deus, humilde, sincero, temos uma comunhão grande com a família, sua esposa, seus filhos, que Deus abençoe. Só Jesus pode pagar a vida dos irmãos. Também os demais obreiros, pastor Davi, que nos recepcionou muito bem aqui. É uma benção de Deus, pastor João. Ficou preocupado comigo hoje para tomar um café à tarde, tomamos aí, pagou a janta ontem à noite, estamos na benção de Deus. Demais obreiros da retaguarda, que Deus abençoe. Os obreiros aqui, os pastores. Irmão Valmor ali, que temos conhecimento longo aí, pregamos no MUH há algum tempo aí na tenda de milagre. Muitas almas aceitaram Jesus e o nome do Senhor foi glorificado. Também pastor Almir, os irmãos aqui, pastor Kleber, Deus abençoe em nome de Jesus. Pastor Luiz Cercal, que me levou em Portugal. Fomos ali, ele abriu a porta, pregamos em Portugal, fiquei doente em Portugal. Teve alguns contratempos por causa da condição financeira, o vento foi forte, mas 105 almas aceitou Jesus lá em Portugal e o nome de Jesus foi glorificado. E através da minha pessoa, ele se encontrou com o pastor Albertini, hoje está aqui em Criciúma, fazendo a obra de Deus, e tudo é uma bênção para a glória do nome do Senhor. Amém? Quantos vieram para receber um milagre? Quantos necessitam de um milagre na saúde? Segura. Eu prego milagre. Jesus me curou de 2 cânceres, me tirou das drogas, me fez um pregador da sua palavra. Quantos precisam de um milagre financeiro? Dom espiritual, casa, carro, nosso Deus é Deus de milagre. Deus vai abrir muitas portas nesta Calabacantaraba Subiandaraia, nesta vigília. Esta noite será uma noite marcada da presença do Espírito Santo. Quem veio para receber, levanta a mão aí, pode glorificar a Deus. Deus vai trovejar nesta noite com o seu poder, através da sua palavra. Amém? Irmãos, eu faço a obra de Deus há 15 anos itinerante. E fizemos um trabalho em hospital e presídio. O ano passado, só em hospitais e presídio, mais de 3 mil almas aceitou Jesus, pastor João. Entre cadeia e hospitais, leito por leito. Entregando folheto 2 vezes por mês ali, falando do amor de Jesus. Este ano, mais de 800 mil almas já aceitaram Jesus de boca. Quantos vão estar orando pelo pastor João, que eu continue ganhando alma para Jesus? Levante a mão. Quero saudar os irmãos, desde a criança até o ancião, a Igreja Assembleia de Deus de Criciúma. Que Deus possa abençoar cada irmão ricamente em nome de Jesus. Amém? Quantos aqui receberam milagre através da nossa administração que tivemos aí na época do MUH, departamento? Levanta a mão aí. Mão Altair, estava desenganado da medicina.
veio de Porto Alegre para morrer, né, irmão? E Jesus lhe curou naquela tenda, ali, naquele congresso de milagre ali, Jesus anestesiou o irmão e hoje está com um coração novo aí para a glória de Deus. O médico desengana, mas Jesus não desengana. O médico manda fazer o caixão, Jesus fecha a tampa do caixão, abre a porta e dá vitória, e a igreja enche o pulmão de ar e glorifica Deus. Deus é maior. Deus não te desenganou. Deus é maior, irmão. Você pensa que Deus te desenganou? Não. Hoje é o dia do teu milagre. Você pode glorificar a Deus. Então vamos ler a Bíblia. Então vamos ler Atos capítulo de número 2. Vamos ler. Cumprindo-se o dia de Pentecoste, estava todo reunido no mesmo lugar. E de repente veio do céu como de um vento veemente e impetuoso. Encheu a casa onde eles estavam assentados. E foram vistas por eles línguas repartidas como de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhe concedia que falasse. Lucas 24 e 49. Eis que sobre vós envia a promessa de meu Pai, ficai porém na cidade de Jerusalém, até que do alto sejais revestido de poder. Tome assento por gentileza. Muito obrigado. Glória a Deus. Queira Deus nesta noite continuar iluminando nossos corações, a nossa mente, para que nós possamos entender e absorver o grande poder da sua palavra. Mas esta vigília da Igreja Assembleia de Deus aqui de Criciúma, aonde os irmãos vieram adorar o Senhor na beleza da sua santidade. Quantos crê que Ele é santo, levante a mão. Quantos crê que Ele é poderoso, levante a mão. Quantos crê que Ele ressuscitou, está no nosso meio, tem a chave da morte e do inferno. O poder é Dele, a glória é Dele, a palavra é Dele, esta igreja é Dele. Quantos crê assim, levante a mão e glorifique a Deus nesta noite. Todos os irmãos sabem que Jesus passou pela morte de cruz. Ele disse: olha, eu vou para o Pai, mas eu não vou deixar vocês órfãos, eu vou mandar promessa. Eu vou mandar o meu Espírito para estar com vocês até a consumação do século. No Velho Testamento, o Espírito de Deus descia sobre o profeta, se apossava dele, ele entregava a mensagem, o Espírito Santo retirava, voltava para o Pai. No Novo Testamento, o Espírito Santo desceu e ficou. É por isso que tem crente batizado com o Espírito Santo, é por isso que tem profeta na igreja, é por isso que nós ouvimos esse barulho de línguas estranhas que já ouvimos nesta noite. É porque o Espírito Santo, ele desceu e ficou com a igreja. E aonde o Espírito Santo está, sempre acontece alguma coisa. E aonde há liberdade, o Espírito de Deus opera, e eu sinto a autoridade de Deus para verbalizar e garantir que esta noite, esta vigília, ela está tomada pelo Espírito Santo de Deus, ela está tomada pelo Executivo de Deus. Deus vai derramar nesta noite do seu Espírito. Todos aqueles que vieram para receber vão receber, porque Deus não manda conta gota. Nesta madrugada Deus vai mandar de balde cheio, Deus vai derramar do seu Espírito, vai revestir a sua igreja de poder, autoridade, capacitação e unção para transportar as almas do reino das trevas para a sua luz. Quem veio para receber, levanta a mão e dá glória a Deus. Quem veio para receber e crê, então receba. Quem crê, recebe. Quem recebe, glorifica. Quem glorifica, exalta. Você veio para adorar a Deus, crente? Você veio nessa madrugada para adorar a Deus? Então adore. Eu vou esperar você adorar a Deus nesta madrugada da tua maneira. Diga: eu vim adorar o Senhor. Diga: eu vim glorificar o meu Deus nesta madrugada. Quando você glorifica, Deus abre a porta. Quando você glorifica, Deus dá dom espiritual. Quando você glorifica, Deus visita a tua família, renova teu ministério, te coloca de pé e te coloca um gigante espiritual. Você veio para adorar a Deus, adora a Deus aí nesta noite. Se eu quero ouvir a tua adoração, imagine Ele. Urabacandarabacandarabacandarabacandaraia.
Eis que sobre vós envia a promessa de meu Pai. Ficai, porém, na cidade de Jerusalém, que do alto, diga do alto, eu vou revestir vocês de poder. Não é da terra, é do alto. Não é dos homens, mas é do céu. Não é carnal, mas é espiritual. Não é da mão do fraco, mas é da mão do forte. Na mão não é, não é do, não é, é, não é da mão do fraco, mas é da mão do forte. Não é da mão do homem, mas é da mão do Criador, do Deus Todo-Poderoso, que tem o poder nos céus e na terra. O revestimento hoje vai vir do céu. Você pode glorificar a Deus? Envia a promessa. Fique na cidade de Jerusalém, não saia para Samaria, não saia para a Judéia, não vá para os confins da terra, mas fique em Jerusalém. Irmãos, a promessa de Deus só cumpre na minha vida. Primeiro, é melhor nós obedecer do que sacrificar. Se nós não obedecer, não tem promessa cumprida nem na minha nem na tua vida. Tem gente que quer fazer da maneira dele, do jeito dele, não é do teu jeito, não, é do jeito de Deus, do jeito da palavra, do jeito do Espírito de Deus. É melhor nós obedecer do que sacrificar. Quem acredita na glória? Fica em Jerusalém. Quem falou que ia mandar promessa, irmão? Foi Jesus. Eu vou revestir vocês de poder. Irmão, a igreja primitiva, ela era cheia do Espírito Santo. Em pleno século 21, nós só vamos vencer, irmão, se nós for cheio do Espírito Santo. Se nós tiver o revestimento de poder. Revestimento de poder é para nós levar a palavra às nações. Ninguém vai às nações se não for escolhido por Deus e não for ungido por Deus. E não tiver a unção de Deus, porque se nós não tiver a unção de Deus, o diabo nos arrebenta. É por isso que Jesus disse, olha, fique em Jerusalém, não fiquem ansiosos. E aí a Bíblia diz, lançando sobre ele as vossas ansiedades, porque ele tem cuidado de vós. O choro sempre dura uma noite, mas quando a alva vem aparecendo no horizonte, o Espírito Santo traz alegria no meu coração e no teu. Quem vem para receber, adora a Deus, aí vai. Tem alegria nesta noite, tem paz, tem renovo, tem esperança. Deus vai mudar a história de alguns crentes aqui. Deus vai tirar alguns crentes do anonimato aqui. Deus vai mudar a tua história. Aí tua história, como mudou a história de Jó? Quem acredita, levanta a mão e dá glória a Deus. Fique em Jerusalém, que do alto eu vou revestir vocês de poder. E nós estamos na Jerusalém de Deus nesta noite. Essa vigília é marcada por Deus. Nós estamos na Jerusalém de Deus nesta noite. E eu sinto a autoridade de Deus nesta noite. Que o Senhor Jesus vai mandar do seu Espírito aqui. Vai revestir crente de poder aqui. Tem crente aqui que vai receber uma unção nova, uma unção específica, e Deus usará a tua vida para tirar a alma da mão do diabo, lá das trevas, e vai transportar para a sua luz. Quem acredita e quer receber essa unção, diga comigo: eu quero receber, Jesus, eu quero receber, se é promessa, eu quero receber, se é promessa. Então manda a promessa na minha vida. Vai adorando aí, ele já está mandando aí, ele já está enchendo você aí. Ele vai te capacitar nesta noite. Ele promete, mas ele cumpre. O homem promete, mas não cumpre. Jesus promete e cumpre. O homem faz promessa, mas não cumpre. Mas ele é fiel para cumprir. Ele é fiel para cumprir. Quem acredita da glória. Quantas promessas você já recebeu e não foi cumprida, que os homens fizeram? Uma que o povo de Deus fala demais. Tem gente que fala demais, daí não pode cumprir. Alguns fazem voto de tolo. Diz que vou fazer, vou te abençoar e não faz coisa nenhuma. É mentiroso, irmão. E a palavra do crente tem que ser sim ou não, não. E mentiroso não tem parte no reino dos céus. Quem acredita dá glória a Deus. Diga, Deus é santo.
E nós temos que ser santo como Ele é santo, diga. Diga, Ele é santo, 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 diga. Ele é santo, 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 diga. Arabacanda, arabacanda, araia. Promessa. Quem tem promessa de Deus, levanta a mão. Também tem. Quantos já receberam a promessa de Deus? Isso é muito importante. Ficamos alegres. Crente vive de promessa, irmão. Você está manquejando, caindo, desanimado, vou parar. Aí a Bíblia diz em Amós 3:7. Certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma sem revelar seu servo profeta. Deus usa um profeta, te coloca de pé, o Espírito desce, você recebe unção para andar mais 40 dias e 40 noites debaixo da graça. É por isso que a Bíblia diz, não toquei nos meus profetas, nem maltratareis o meu jungido, crê nos profetas e prosperareis. Certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma sem revelar seu servo profeta. Daniel 2:22 diz a Bíblia, ele revela o profundo e escondido, conhece o que está em treva e com ele mora a luz. Ele é o soberano, ele é o El Shaddai, ele é o grande, ele é o criador, e ele está nessa noite e vai fazer milagre. Quem acredita, dá glória a Deus aí, diga, eu acredito. Acredito no meu milagre. Rabacanda, rabacanda, rabia. Promessa. Deus fez uma promessa para Jeremias. Capítulo 1, versículo 5. Antes de tu te formar no ventre, antes de tu sair da madre, eu já te escolhi. E eu te dei as nações como profeta. A predestinação de Deus não é a minha e nem a tua. Não é a tua conjectura e nem a minha. Deus, ele opera como quer. Deus não precisa de ajuda de humano. O poder é dele. Isaías 43:13. Operando ele, quem vai impedir? Ele é onisciente. Ele é onipresente, e Ele é o El Shaddai, o Sabaote, o Deus de Israel, o poderoso, está no nosso meio para operar sinais, prodígios e maravilha, e não tem demônio que possa resistir, sabe por quê? Ele é maior! Quem acredita que Ele é maior? Jeremias, filho de Uquia, dos sacerdotes que estavam em Anatote. Deus foi lá na casa de Uquias, sacerdote de Anatote, uma aldeiazinha, 6 quilômetros aproximadamente de Jerusalém. Cidade simples. E faz uma promessa para Jeremias. Perceba que Deus não foi dentro de Jerusalém. Não escolheu um doutor, um cientista, um teólogo, um pedagogo, não. Tem nada contra. Ele foi lá na casa de sacerdote, da tribo de Levi. Vou lá pegar Jeremias, que eu conheço Jeremias. Ele não vai vender o ministério, ele não é caloteiro, ele não é mentiroso, ele não é cabra safado. Ele tem vergonha, ele tem caráter. Eu vou encher ele, vou usar ele para a minha glória. Deus precisa de homens de caráter. Homens que usam o cajado. Caia bacandara, bacandaraia. Deus não precisa de barganhadores. Você é pó, você é carne. E tem gente que quer ajudar a Deus. Irmão, Sara quis ajudar a Deus. E quebrou. Eu também já tive uma experiência dessa. Nunca mais eu faço isso. Deus, quando quer abrir a porta, Ele abre. Porque tem gente que só prega para lá. Só o eu. Eu também falo de mim. Que todos aqui somos pó. Não tem grande aqui, grande é o El Shaddai, o Senhor Jesus. Sabe por que eu estou pregando essa igreja linda, abençoada, e esses irmãos dando glória a Deus? Sabe por que eu estou pregando aqui, aleluia, no lado do nosso reverendo presidente da convenção, a junta executiva aqui, sabe por quê? Porque um dia o sangue do Cordeiro venceu lá, verteu na cruz, Jesus estava derramando sangue lá, dizendo, olha, um dia tu vai pregar lá junto com o pastor presidente da convenção, mas a honra e a glória é minha! Você está adorando a Deus aí? Você lembra quem você era? Você está papudo, inchado aí? Te humilha nessa madrugada!
Não sabia nem falar. Hoje está soberbo, orgulhoso. Desce do pedestal, porque Deus está falando contigo. Crente não vive de razão. Crente vive de perdão. Toca no teu irmão e diga aí. Irmão, nós temos que perdoar o nosso irmão, não adianta. Temos delegado aí, irmão, que bota o pé no pescoço do irmãozinho assim e fica assim, ó. Deus vai te pegar, viu? Tu já não morreu de infarto por um milagre, Deus já está me revelando aqui. Mas Deus me trouxe nesta vigília para te avisar. Se você não descer do pedestal, a espada do juízo virá sobre a tua vida. Deus resiste os soberbos, mas dá graça aos humildes. Humilhai-vos debaixo da potente mão do mestre, para que ao seu tempo ele vos exaltará. Deixe os soberbos de Criciúma, que não querem obedecer, não querem ouvir a palavra. Te prepara para ver a queda, mas os humildes dessa igreja, Deus vai honrar, Deus vai honrar, Deus vai honrar, Deus vai honrar. Alabacandaraia, quem está sentindo ele aí? Quem está sentindo ele aí? Estevão, quando eu olho para a vida de Estevão, eu vejo um verdadeiro pastor. O povo caluniou ele por inveja. Hoje tem uma inveja no meio dos crentes, irmão. Como é que você vai morar no céu desse tipo? Você tem inveja do setor do teu irmão? Tem inveja que Deus bota o pastor aqui? Tem inveja que bota o irmão lá? Que crente que você é, o caloteiro? Você está juntando ou está espalhando? Cala a boca, você tem que ter caráter. Deus quer caráter da sua igreja na terra. Quem crê da glória! Hoje não podemos confiar mais nas pessoas. Come na nossa mesa e nos trai. Cadê o caráter? Isso é falta de oração, jejum e Bíblia, viu? É, isso é falta de oração, jejum e Bíblia. Tem gente que estuda demais e fica maluco, tem nada a ver. Tem gente que lê tanto livro, mas não ora, não consagra. Vive na pornografia, vive em novela, vive no adultério, vive na mentira, no engano. Deus me trouxe aqui para te exortar nesta madrugada. Ah, pastor, crente em pornografia está cheio, aqui tem. Você é crente que não ora. Que céu que você quer ir? Vai lá na pornografia, que a pouco volta. Jesus me perdoa, que nem bola de ping-pong. Que a pouco está lá de novo. Jesus me perdoa. Deus me trouxe aqui para te dizer, hoje tu vai te converter. Hoje eu vou te libertar. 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 Quem precisa de libertação, levanta a mão e adora o rei. Aí vai! Cala, está começando a esquentar as turbinas. Cala, bacandaraba, candaraba, candarabia. Lebredevia. Jeremias! Antes de tu te formar no ventre, eu já te escolhi, rapaz. Antes de tu sair na mão da tua mãe, eu te santifiquei. Te separei! A palavra separar no original quer dizer sair do uso profano para o sagrado. Sair das imundícias deste mundo podre, para a santificação de Deus. Como é que Deus vai usar vaso sujo? Como é que você vai crer em milagre se você está compartilhando todas as coisas que o diabo faz? Os filhos de Cefa quiseram imitar Paulo, e o diabo deixou eles nu. O diabo disse assim, ó, eu sei quem Paulo é, mas vocês são adúltero, mentiroso, pornográfico, noveleiro, caloteiro, compre, não paga, avançou neles, e tem muito crente nesses últimos dias que vai ficar envergonhado, ou você é ou não é. Você tem que entrar pela oração, jejum e santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Quem vem para ouvir, levanta a mão, glorifica. Eu mesmo já vi manifestar demônios e os obreiros correr, a maioria sair de perto. E o fogo começa no altar, não é lá atrás não. O fogo começa aqui, ó. Levítico 6 e 13. O fogo arderá sobre o altar e não se apagará. Irmão, quando tem fogo no altar, tem fogo na nave. Quando tem fogo no altar, tem fogo na galeria. Quando tem fogo no altar, Jesus batiza, cura, liberta. As almas se convertem e a igreja adora. Arabacandarabacandarabacandaraia.
Senhor, eu sou uma criança. Jeremias disse, eu não sou uma criança. Eu sou uma criança, Senhor, eu não sei falar. Eu sou lá de Anatote. O meu pai, o Quias, pensava que ia me dar uma igreja, ia me deixar dentro, no meio da família. Eu queria ser até pastor da igreja. E o Quias disse, não, Jeremias, tu vai ser pastor. Aí Jeová disse, não, tu vai ser profeta. Não, tu não vai ficar só em Anatote, tu é para Jerusalém. Não é só para Jerusalém, é para nações. Irmão, quem manda na tua chamada é Deus. Quem manda na tua vida é Deus. Quem te chamou foi Ele. Quem te separou foi Ele. Por isso o poder é Dele, a glória é Dele. Ele disse para Pedro, eis que tu és Pedro, sobre essa pedra edifica a minha igreja. E as portas do inferno não prevalecem. Não dá glória já não. A igreja é de Jesus. A palavra é de Jesus. Nós somos de Jesus, o céu é dele, ele manda no inferno, manda na nossa vida, e o Espírito é dele. Pode adorar agora com glória, pode adorar agora. Eu vim pregar hoje aqui tremendo. E Jesus, como é que eu vou pregar ali? Tem doutor, tem o nosso pastor presidente, pastor Roberto. Eu sou tão pequenininho, Jesus. E de tarde Deus usou um profeta, dizendo, olha, fala tudo quanto eu te mandar. Porque nós não somos nada. Se eu estou pregando aqui para os irmãos, você está me ouvindo aqui, irmão, é o Espírito Santo que está me usando. Se o Espírito Santo não me usar, vai todo mundo embora. É ou não é? Eu não sei falar. Mas o Senhor capacita quem não sabe. Tem gente aí, eu tenho visto tanta coisa aí no nosso meio, irmão, que dá até pena. Tem uns que começam a gritar, começam a berrar sem graça. Receba! Mas é uma coisa seca. Não tem nada. Não tem nada contra a teologia, isso é muito bom, já fiz também. Mas tem uns cabos aí que fazem etade e daí vão mentir que são bacharel. Eu sou, fiz etade. Não adianta eu ser um mentiroso, dizer que eu sou bacharel, comprar um anel do Paraguai e dizer, eu sou teólogo. Eu sou teólogo. Ah, joga esse teu anel fora, rapaz. Pega um anel do céu, do Espírito. Aprenda a ter amor pelas almas. Quem crê, abre a boca e glorifica. Joga a tua biblioteca para lá. Vai orar, vai buscar Deus. Rebeca, Labacandara, Bacandaraia. Os teólogos, eles entregam para a igreja os que acham nos livros, mas o profeta entrega o que vem do céu. Você vai estar recebendo hoje o que vem do céu, é o que vem do céu que edifica. Se eu fiz etade, como é que eu vou dizer que sou bacharel? E ainda vou lá no Paraguai e compro um anel, que hoje estou comprando anel aí, qualquer camelô. Aí vem com o relógio. Irmão, Deus não está nesse barulho, irmão. Deus está na humildade. É por isso que está faltando amor para você. Irmão, a melhor coisa é o amor. Se você tiver amor pelas almas, irmão, você vem todas as barreiras. Peça o amor. Não adianta pregar bem, falar bem, cantar bem, se não tiver amor. Nós precisamos é de amor, aleluia. Só quem precisa de amor, diga Espírito Santo. Eu preciso de amor. E eu tenho que aprender a liberar perdão. O Estevão sendo apedrejado, e ele diz, pai, perdoa eles que não sabem o que fazem. Quero ver você dar oportunidade para o cabo que não gosta de você, lá na tua igreja. Aí você diz assim, não, eu vou botar o pé no pescoço dele. Aqui ele não canta mais e não prega, a igreja não é tua, Deus vai te tirar de lá. A igreja não foi comprada com ouro e com prata, com coisas corruptíveis da terra. A igreja foi comprada com o sangue do Cordeiro. E o nome dele é Jesus. É Jesus, é Jesus, é Jesus, é Jesus. Ele é o grande. Vai, Jeremias. Tudo que eu mandar tu falar, tu vai falar. Não temas diante deles, porque eu sou contigo para te livrar. Deixa eu ver onde é que tem Jeremias aí, que tem promessa. Irmão, fala o que Deus te manda, irmão. Não temas, irmão.
O Senhor é contigo para te livrar. Eis que eu coloco as palavras na tua boca. Se levantarão contra ti, mas não prevalecerão. Sabe por quê? Eu quem te escolhi, eu sou contigo para te livrar. Quem acredita, levanta a mão e adora. Quem acredita, levanta a mão e adora. Fecha teu olho pelo minuto. Deixa eu ver os Jeremias dando glória. Deixa eu ver os Jeremias dando glória nessa madrugada. Quem tem glória, dá glória. Quem tem aleluia, dá aleluia. Receba a unção profética. Receba a promessa. Receba alegria, receba dom espiritual. Jesus já está enchendo o crente aí. Fale línguas estranhas agora. Eis que eu te coloco. Olha a chamada de Jeremias. Contra os reis, as nações. Para destruir. Tem gente que só prega amor. Deus é juízo. Deus ia levar o povo para o cativeiro. Deus levantou Jeremias, profetizou 40 anos e o povo não obedeceu, o povo rebelde. Vou te colocar para destruir, para arrancar e para quebrar esse povo. Olha a chamada de Jeremias, irmão. Pregar prosperidade, pregar chave de carro. Pregar isso é muito bom. Agora, pregar sobre pecado, irmão. Hoje está difícil. Vai abacandará, abacandaraia. Eu vou quebrar, diz o Senhor. Eu vou destruir, eu vou arrancar, eu vou derrubar. Mas eu também vou plantar. Eu também vou edificar. Deus derruba, Deus quebra, Deus arrebenta. Mas Ele planta, Ele edifica. Sabe por quê? A igreja é dEle. Quem acredita, dá glória. O que é que tu está vendo, Jeremias? Uma vara de amendoeira. Irmão, amendoeira é uma das primeiras varas que floresce na primavera. O que é que Deus está dizendo para Jeremias? Te chamei agora. Agora é o teu tempo, estou te tirando do anonimato. Estou te tirando agora. Tu está muito tempo já aí, Jeremias. Agora é tempo de tu caminhar. Agora é tempo de eu abrir a porta. Agora é tempo de eu mudar a tua história. Versículo 12. Eu velo para cumprir. Eu velo para cumprir com a minha promessa. Deixa eu ver o Jeremias. Segura a mão aí que eu quero profetizar. Deixa eu ver o Jeremias que tem promessa. Deus está cumprindo a partir de hoje. Receba a promessa. Receba a promessa. Ele quer ouvir a tua adoração agora. Eis que sobre vós envia a promessa de meu Pai. Fique em Jerusalém. Deus usou a boca do profeta Joel 800 anos antes de Cristo, dizendo que nos últimos dias Deus derramaria do seu Espírito sobre toda a carne. 2, 28 e 29, vossos filhos, vossas filhas vão ser profetas. Vossos anciãos vão ter sonhos, visões. E também sobre servo e sobre a serva eu derramarei do meu Espírito. Irmão, o derramamento começou lá no dia de Pentecostes e está vindo até hoje. O crente que quer ser usado por Deus, obreiro, para ser usado por Deus tem que passar pelo Pentecostes, tem que ter experiência, tem que ser queimado no altar de Jeová, tem que ser cheio do Espírito Santo, tem que receber virtude de Deus, Atos dos Apóstolos 8, e receberei virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vocês, e ser minha testemunha, tanto em Jerusalém, como Samaria, e Judeia, e até os confins da terra. Crente cheio do Espírito Santo, ele dá fruto na igreja. Crente cheio do Espírito Santo, ele não tem preguiça para ir na cadeia. Crente cheio do Espírito Santo, ele não tem preguiça para ir no hospital, na favela. Crente cheio do Espírito Santo, ele é fiel nos seus dias, nas suas ofertas. Ele bota a boca no pó e sabe que Deus brada e dá vitória. Deixa eu ver o cheio aí, deixa eu ver o cheio aí do Espírito. Urabacandarabacandaraia. Deixa eu ver quem é batizado aí. Deu uma rajada de línguas estranhas. Agora, agora, agora. Paulo disse, eu falo mais língua do que vocês. Só quem é batizado, deixa eu ver. Levanta a mão, quem é batizado com o Espírito Santo? Segura. Então fala línguas estranhas. Vou esperar um minuto para você adorar de olho fechado. Adore, adore, adore com glória. Adore com línguas estranhas. Se você não adorou a Deus, essa língua aí o diabo não ouve. Fale mistério com Deus agora. Fale, fale, fale. Caia mandará, cataia mandará, mandará, mandaraia. Fale mistério com Deus.
Cadê os profetas que enterraram os dons espiritual? Tem profeta aqui que está no anonimato. Deus vai te encher nesta noite. Deus vai te renovar. O diabo tentou roubar o teu chão, a tua chamada, o teu ministério, os dons espirituais. Te ofenderam com palavra. Deus está quebrando essa maldição e está te renovando. Agora, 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 agora. Tem Pentecostes nessa noite, pastor João. Caiabacandaraiá, um renovo para essa igreja. Caiabacandarabacandarabiá. Pessoas que não profetizam mais, porque os carnais mataram os Caim. Tem uns Caim aí que são especialistas em matar profeta. Ou, alguns estão com depressão, alguns estão loucos, outros estão doentes, não sabem o que, que é. É a espada de Jeová te pegando. Não toque nos meus profetas e não maltrate meus ungidos, diz o Senhor nesta madrugada. A igreja primitiva não cresceu com os doutores. A igreja primitiva, ela não cresceu com filosofia. A igreja primitiva cresceu debaixo da graça, debaixo da graça, debaixo da unção, da unção, da unção, da unção, da unção, da unção do Espírito. Quem faz parte dessa igreja, adora a Deus. Adore, adore agora com línguas. O Espírito de Deus já está descendo aí. O Espírito de Deus já está tomando crente aí. Quem tem glória, abre a boca. Você vem nessa vigília para glorificar. Deus quer ouvir o teu glória. Vai incendiando, Jesus. Vai incendiando, Jesus. Faz com a mão direita assim. Faz com a mão direita assim. Levanta o céu. Deus, em nome de Jesus, manda os serafins descer agora. Com brasa, com brasa, com brasa. Toca na boca. Toca na língua. Toca na mão. Enche, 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 enche. Começa a queimar nossa vida. Nesta madrugada, purifica a nossa vida, Senhor. Olha os serafins sobrevoando aí. Já está esparramando brasa aí. Você veio para receber brasa? Você veio para ser renovado? Você veio? Quem veio? Quem veio? Quem veio? Quem veio? Adora. Quem veio, diga obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Fecha teu olho. Caia mandara catoio comandara bacandara basubicanta labaia. Urabacandara bacandaraia. Manda o teu espírito. Manda, está na tua palavra. Manda, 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 manda. É promessa. Receba, receba a promessa. Já tem crente recebendo. Já tem crente recebendo. Isso aqui não é anedota, não. Isso aqui é o poder da palavra. Esse avivamento aqui é através da palavra. Vai dando glória, irmão. Se você abrir a boca e me ajudar aí, Deus vai incendiar esse lugar. Quem crê que Ele vai incendiar? Me ajude a pregar. Me ajude com glória. Toda essa igreja de mão levantada. Diga aí, eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. Diga comigo assim: Espírito Santo, eu te amo. Espírito Santo, eu te amo. Feche o olho, diga. Eu preciso de ti, diga. Eu preciso de ti. Manda promessa. Manda promessa. Manda promessa. Manda promessa. Cumprindo-se o dia de Pentecostes, estava todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um vento veemente e impetuoso, encheu a casa, e foram vistas por eles línguas repartidas de fogo. Ei, irmão, o vento já desceu, o vento você não vê, o vento você ouve o barulho, o vento da terra arranca as casas, aleluia, destrói, mas o vento que vem do céu enche você do Espírito e traz o aroma de Cristo. Receba o vento do céu. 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 Fica de pé para a glória do nome do Senhor. Vou parar de pregar. Caiabacandarabacandarabacandarabacandaraia.
Fale línguas estranhas, eu vou esperar você adorar. Eu vou esperar você adorar um minuto. Eu vou esperar você adorar. Você vem nessa vigília para adorar? Vai abacanda, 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 vai adorando, olhe para mim, adore, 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 receba o que Deus está dando aí, vai, receba o que Deus está dando aí, vai. Eu estou sentindo ele, quem está sentindo da glória? Eu estou sentindo o Pentecoste. Eu estou sentindo que o céu já se abriu em Criciúma. E o vento pentecostal está soprando aqui, agora. Quem está sentindo, levanta a mão. Quem está sentindo, levanta a mão. Fecha teu olho. Fecha teu olho, vai adorando. Quem adora, glorifica. Quem glorifica, exalta. Exalte o rei. Exalte o rei. Exalte o rei. Exalte o filho da Maria. Exalte, o nome dele é Jesus. Ele. É o grande, exalte. Jesus está dando dom espiritual. Receba o dom de profecia. Receba o dom da palavra. Receba o dom da ciência. Deixa eu ver o Jeremias aí. Ei, Jeremias, levanta a mão aí. Receba, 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 receba. Oh, aleluia. Deixa Deus te usar agora. Olha o vento aí. Olha o vento aí. Olha o vento aí. Olha o vento aí. Receba, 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 receba. Olha a bacana, a bacana, a bacana, a bacana, olha. No versículo 4, todos foram cheios do Espírito Santo. E eu profetizo que todos serão cheios nesta madrugada. Quem não é evangélico aí, levante a mão. Temos alguém que não é evangélico na vigília? Tem alguém que não é evangélico? Vem para frente quem não é evangélico, vem. Vem rapidinho. Quem não é evangélico, e a igreja fica adorando a Deus. Quem não é evangélico, vem para frente que eu quero orar por você. Pessoas que estão nos visitando nessa vigília, morre para frente. Vai abacanda, arabacanda, arabassubi, andaraia. Irmãos, aqui nesta igreja, tem quatro pessoas que estão aqui dentro, estão paradas, desviadas. E tem sepultura aberta. Cadê você? Vem reconciliar com Deus aqui. Vem correndo. Tem um irmão aqui. Cadê os outros irmãos que eu não vou tomar tempo? Você que está parado, não consegue mais andar. Está vindo uma. Você que diz, olha, eu não consigo mais andar e eu preciso de ajuda de Deus. Aí para frente. Corre que o pastor João vai orar por você. Vem receber a graça e a misericórdia. O diabo veio para matar, roubar e destruir. Mas o nosso Jesus veio para dar vida e vida com abundância. Está vindo mais uma. Está vindo mais uma. Vai abacanda, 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 araia. Se tem mais, pode vir também. Você que não consegue mais andar, diga, ó pastor João, eu estou parado. Mas Deus falou que eu sou um Jeremias. Eu tenho uma chamada. E o diabo me enrolou. Mas essa noite eu quero reconciliar. Vem para frente, vem para frente, vem para frente. Urabacando, comandarabacanda, abacanda, araia. Vem para frente. Hoje é noite de milagre. É noite de misericórdia. As misericórdias do nosso Deus é a causa que eu e você não ser consumido. Venha receber a misericórdia. Vem, ó. Olha a cala, mandar. Aleluia. Posso descer? Deus vivo, aleluia. Você, moça, Deus tem uma obra tão grande no louvor com você,
E o diabo já disse para você que não dá mais. O diabo já botou desânimo em você. Você é jovem, o diabo já disse assim, ó, eu vou te colocar numa cama. Tem dia que você não tem nem força para levantar, é verdade? O diabo já disse assim, ó, larga, larga, vai embora, some. Mas Deus está dizendo hoje, não, é verdade que o pastor está falando? Arabacanda, arabaçu. Jesus tem uma grande obra, Jeremias, na tua vida. Senhor Jesus, aleluia! Aleluia! Senhor, manda dizer para ti que o choro durou uma noite, mas hoje está chegando alegria para a tua vida. Fala, bacandará, bacandaraia. Tu disseste para Deus, fala comigo que eu não aguento mais. Eu vou largar tudo e vou embora. Fala alto. Foi feita uma obra de macumba, tem hora de dar uns calorão no rosto. Fisgada no teu coração, você é jovem. E dor de cabeça. Fala alto. É verdade. Tem gente que não acredita em revelação e profecia. Vai a vacanda, a vacanda, araia. Diga a Jesus. Obrigado pela minha salvação. Receba a libertação. Segure ela. Receba. Vai, ela já começou a fazer milagre. Eu ia mandar bater palma para Jesus. Quer Jesus também? Fala comigo, Senhor Jesus. Nossa alma, lebrecalaba subiandaraia. Vou fazer três orações: uma por salvação, outra por cura e uma por batismo com o Espírito Santo. É rapidinho, uma hora nós vamos encerrar. Um e cinco, estenda a mão para cá. Nós vamos orar para essas pessoas que estão aceitando Jesus. Diga a Jesus: obrigado por essas almas que estão te aceitando agora. Escreve o nome deles no livro dos salvos, Senhor. Toca neles agora. Quebra as correntes agora, papai. Os teus filhos estão voltando para a tua casa nesta madrugada. Enche eles agora, Senhor. Apaga os pecados e acende o nome do livro da vida. E a igreja glorifica o nome do Senhor. Amém, meus amados. O irmão está pegando o nome ali, ó. Pode ficar mais ali você. Deixa essa moça no chão, hein? Deus está fazendo obra na vida dela. Os enfermos nesta noite que precisam de milagre, levanta a mão. Quem está enfermo? Jesus vai curar 8 pessoas aqui do coração. Você que já foi ao médico, tem sintoma no teu coração, aquela fisgada, parece que o sangue não passa. Levanta a mão e vem para frente receber. Vem. Hoje tem transplante de coração nessa madrugada. Vem. Vem, você que já foi ao médico, está com problema de colesterol, glicerídeo, vem para frente receber o milagre. Pode vir. Pode vir os enfermos. Vem, irmão. Não fica aí no banco. Essa moça aí. Mas do Espírito de Deus, Deus vai te tirar desse campo aqui. Deus manda te dizer, viu? Cai a bacandará, bacandaraia. É, tu pensa que tu engana o anjo da igreja? Não engana, não. E eu estou falando que Deus manda. Aleluia. Cai a bacandará, bacandaraia. Desce do pedestal. Não, eu podia chamar pessoas aqui, ó. Mas Deus não envergonha ninguém. Deus não é de confusão. Deus está te avisando nesta noite. Louva a Deus. Louva também. Como é que eu sei disso? Diga, Senhor Jesus, obrigado pelo meu coração. Eu libero o meu corpo para o Senhor me operar. Solta bem o teu corpo na mão de Jesus. Jesus, desce com essa bandeja de ouro e os bisturim. Coloca o coração nela agora.
segure ela. Solta o teu corpo que ele vai te operar. Segura, está levando ela já, leva Espírito Santo. Leva agora, leva, leva, leva. Te solta na mão de Jesus. É tu e Deus aí. Isso, a irmã está te segurando aí, leva ela agora. Leva, pai, leva. Está levando, olha aí. Olha aí, olha a cirurgia, olha a cirurgia. Larga ela, irmão, vai largando devagarinho. Olha aí, olha a cirurgia acontecendo na vida dela aí, ó. Olha aí, olha aí, ó. Olha aí, ó. Ó. Irmão, clama o sangue de Jesus aí, irmão. Não fica com essa tua dúvida aí no coração. Cá você. Vem. Vem. Pode vir os enfermos para frente, todos os enfermos vêm para frente para nós ganhar tempo. Tem desejo de ser um pregador? Tem desejo de ser um pregador? Então faz assim. Solta o teu corpo na mão de Jesus. Diga a Jesus: vou pregar a tua palavra. Então me unge agora. Jesus, tudo que deu para mim, dá para esse moço. Receba aí. Segura ele. Tira. Olha o fogo ali, ó. Larga, ó. Deus está dando é para ele, não é para você. Dá glória a Deus aí. Tem 6 pessoas aqui que Jesus vai curar de problema do estômago, intestino. Vem para frente, corre. Você que já tem problema de estômago, corre para frente, irmão. Vem, é hora de milagre. Vem, eu quero orar para você. 4 pessoas vão receber milagre na visão. Você que tem embaralha a visão. 4 pessoas Jesus vai curar de diabetes. 6 pessoas Jesus vai limpar o sangue de colesterol. 2 pessoas serão curadas de caia mandou, leprá cantou, de hérnia de disco. Quem tem hérnia de disco, levante a mão. Vem para cá, meu filho. 2 irmãs serão curadas de câncer de mama, glaucoma no seio. Você que já teve sintoma, já foi ao médico, já foi lá no médico e tem sintoma de caroço, levante a mão. Cadê você? Vem, vem, pode vir. Poxa, vem cá. Tem hérnia de disco? Está aposentado já, não? Quer se aposentar, não, né? Quer que Jesus te cure? Tu tens um desejo de pregar, né? Tem ou não tem? Então diga a Jesus: eu creio que eu vou ser curado e eu vou receber uma unção para pregar a tua palavra. E eu libero o meu corpo do Senhor me ungir. Deus, olha como Deus usa esse moço, pastor Senna, ó. Ó. Sem botar a mão. Aqui não tem empurra, não. Aqui é ele quem faz. Deixa eu ver o Jeremias. Quem é Jeremias? De Deus, faça assim. Diga: Senhor, me enche agora. Eu libero o meu corpo, o Senhor me ungiu. Os obreiros, fica de olho aí, ó. Jesus, onde tiver Jeremias, começa a tocar agora. Toca agora. Esse moço ali, ó. Alguém fica perto desse moço ali, ó. Você mesmo, fecha o olho. Segure ele. Isso. Receba. Deus está te dando aí. Te solta na mão de Deus aí, ó. Tire! Ó! Quem tem... olha lá, pastor Senna, olha lá. Deixa Deus fazer. Traz esse irmão para frente aí, traz ele aqui. Vem cá, corre. Rapaz, Deus vai tirar tanto crente do anonimato essa madrugada. Não estou fazendo para me exaltar. Estou fazendo para a glória do rei. Jesus, tu falaste, quem pegar no meu casaco, tu vai ungir para ganhar alma. Segure ele. Tira. Segura. Tira. Larga. Sabe por que Deus deu sanção no meu casaco? Porque isso aqui é para a glória dele. Isso aqui é para o nome dele ser glorificado. Tem gente que não tem dom de nada, pastor João. Aí, ó. Olha aí. Olha aí, ô murmurador. Deus me trouxe aqui para você acreditar em milagre. Caia a bacandaraia. Quem está recebendo da glória? A igreja primitiva, ela tem milagre, tem salvação, tem cura divina. O paralítico anda, o cego vê, o surdo ouve, o câncer vai embora e a igreja glorifica. Não levanta, deixa aí. Faz assim você. Você é uma dirigente de circo de oração, fecha o olho. Fecha o olho. Jesus, senta ela na cadeira agora. Quem? Olha lá. Bata! Já estava mandando bater palma. Olá, Bracandarabacandarábia. Você vai emagrecer, irmã. Deus está me dizendo agora.
Caia bacandará, bacandaraia. Vem cá. Vem cá. Tem duas irmãs. Calma aí. Você tem muita dor. Sangue grosso. Calorão no rosto. Deus já te livrou de infarto fulminante e dor nas pernas. Você vai desinchar. Vem, duas irmãs. Olha pra mim. Diga, Senhor. Ela vai desinchar e é na hora, viu? Caiabacatarabacandarabacandarabia. Ó Deus, em nome de Jesus, eu te peço o sinal agora. Dá licença, minha filha. Ribiacandô, Iaplaçuiacá. Entra dois de camando, tenda boca, tchô. Lepra, começa a trabalhar na barriga dela agora. Começa a trabalhar nas pernas dela agora. Jesus, que a gordura desapareça e o enxume agora. Baixa agora. Folga a roupa dela agora. Folga agora, Senhor. Não toque nela. Ela vai testemunhar. Ai. 8 pessoas serão curadas de coluna. Queda de cabelo, dor nas pernas, miomas, hemorroide. Vem todos os enfermos que eu vou fazer oração agora, vem. Para nós não tomar tempo, vem. Todos os enfermos, vem para frente. Problema de surdez, qualquer enfermidade, coceira no corpo. Vem para frente, vem. Pastor João vai orar por esse povo, eu vou descer embaixo. Os obreiros aí que querem me ajudar a orar por milagre. Os presbíteros, unge as mãos aí, faz favor. Quem tem fé para milagre aí, levanta a mão. Quem? Não tem ninguém? Meu Deus! Levanta a mão aí, crente, que eu tenho fé para milagre! Obreiro aqui, ó, desce, pastor. O senhor tem fé para milagre também, pastor? É para orar para milagre. Desce, pastor Jair. É para milagre. Desce também, pastor. Dá licença. É para milagre. Desce também, pastor Davi. É para milagre. Deus ungiu as mãos do sacerdote para abençoar a igreja. Vai abacandará, abacandará, abacandaraia. Quem está enfermo aí, levanta a mão. Coloque a mão na tua enfermidade agora. Fecha teu olho. Os obreiros podem entrar pelo meio ungindo. E segura, porque vai cair pessoas. Segura aí. Tem 6 pessoas aqui que vai perder peso. Tem pessoa que vai cair endemoniada aí. Rebel, vomita macumba. Olha aí, já está começando ali. Aleluia, aleluia, aleluia. Supremo Deus, ó Pai de infinita misericórdia. Em nome de Jesus Cristo, teu amado Filho, aqui estamos nesta manhã, Senhor, suplicando a tua graça, a tua bênção, a tua intervenção divina. Tu és o Deus que tudo sabe, tudo vê, tudo conhece, nada passa desapercebido aos teus olhos. És o Deus de poder, de graça, de milagre, Senhor. Nada é impossível a ti. Colocamos diante de ti todos estes problemas, Senhor, de cada um daqueles que aqui vieram à frente. Tu conhece a vida de cada um. Vá ao encontro destas vidas, repreenda o mal, a enfermidade, Senhor. Conhece o problema, Senhor, que afeta o corpo de cada um daqueles que estão enfermos e necessita de uma intervenção divina. Senhor, faz a obra, cura, liberta, transforma, regenera, enche com teu Santo Espírito, realiza obras profundas, ó Deus, faz a tua obra. Aleluia, nós te adoramos, Senhor, vai realizando o milagre, vai realizando, Senhor, libertação. Tu és o Deus que estás em nosso meio e nós cremos naquilo que tu és capaz de fazer, Senhor, na vida de cada um aqui neste santo lugar. Restaure vidas, fortaleça, dê saúde, toda enfermidade seja repreendida deste corpo, dê saúde pelo poder que há no teu santo
que há no teu santo, que há no teu santo, eterno e maravilhoso nome, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Toda obra do mal, aleluia, seja desfeita pelo poder que há no teu santo e eterno e maravilhoso nome, aleluia, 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 aleluia. Xaramalacanda rabaxai, e ali adorarei. Aleluia. Ó Deus, meu amor. Ei, maravilha. Espírito, Espírito. Aleluia. Que desce como fogo. Vem como em Pentecostes. E enche-me de novo. Aleluia. Aleluia. Espírito, Espírito. Em nome de Jesus. Aleluia, aleluia. Que desce como aleluia. Fogo. Aleluia. Vem com em Pentecostes. Aleluia, enche-me de novo. Aleluia. Oh, maravilha. Eu adorarei. Bendito é o teu nome. Tu estás neste lugar, meu minha vida. Por isso nós te adoramos e te glorificamos. E me compreende. Pelos milagres, pelas libertações, pela manifestação, pelo poder. Aleluia! Eu adorarei. Ó Deus, a minha vida, que me compreendeu. Que me compreender. Cante, igreja, sem nenhuma explicação. Sem nenhuma explicação. Cante bem forte agora, Espírito. Tem pessoas vomitando aqui, ó. Você não Espírito, deu glória ainda, não? O Espírito. Urabacandaraia, liberta tua filha, que desce, Senhor. Que desce como fogo. Urabacandaraia, seja liberta em nome de Jesus. Vem como em Pentecostes. Foga tua roupa aí. Vem como em Pentecostes. Vem cá. Vem cá. Urabacandaraia. E enche-me. Urabacandaraia. Espírito, Jesus está curando aí. Espírito, levante a mão quem está recebendo. Que desce, que desce como fogo. Vem como em Pentecostes. Vem como em Pentecostes. Comece a falar em língua de estranho agora, vai. Ora bacana, bacana, mandara, mandara. Segura aí, pastor Davi. Escute. Olha aqui o milagre que aconteceu aqui. Ei, aqui a Assembleia de Deus tem palavra e tem milagre. Vem cá, começa. Tinha dor no corpo? Tinha, mexe com as pernas agora. Vai sem medo, vai. Estou mandando em nome de Jesus. A sua roupa era apertada? Era normal. Ah, talvez se fogou, que fogou bastante. Deus, fogou, vem cá, mostra para a igreja aqui. Puxa a saia para frente lá, vai. Puxa aí. Fogou? Fogou, tá dançando. Agora faz assim. Vai. Isso é para a glória dele. Anda para lá e para cá ligeiro, vai. Anda para lá e para cá ligeiro, vai. Vem cá. Fala para a igreja em nome de Jesus.
apareceu? Sim. E a irmã tinha dor no estômago, a senhora teve vômito ali. Limpou agora. Que a irmã colocou saliva para fora ali. Irmãos, quantos quilos a senhora pesava? Eu estava com 103 quilos. Tu vai emagrecer e uns 30 quilos, você vai vir nesse púlpito aqui para testemunhar. Quem crê em milagre? Milagre não se pergunta, não se explica. Milagre se crê em a igreja da glória. Pode em nome de Jesus. Amados, eu estou com uma cirurgia para fazer e o médico disse que eu tinha que perder de 15 a 20 quilos. Eu até testifiquei para as irmãs do círculo de oração. Só que eu nasci gorda, cresci gorda. E eu disse, Jesus, então eu não quero morrer gorda. Então hoje o Senhor está operando um milagre. E não vai fazer mais cirurgia, viu? Deus não quer, você vai perder o peso. Quem fez a cirurgia e é de graça. É 20 mil uma bariátrica. E aqui na Assembleia de Deus é de graça. Dá para dar glória! Quem não é batizado com o Espírito Santo aí? Quem não é, vem para frente. Vem de mão levantada aí, a última oração. Já vamos encerrar, vem. Quem não é batizado, vem para cá, para o fogo. Tem fogo no altar, vem buscar, vem. Quem não é batizado? Quem não é? Vem para cá, chega para cá. Vem para frente. Quem perdeu, quem era batizado e perdeu as línguas? Levanta a mão. Vem para cá que Jesus vai te renovar, vem. Oh, olha para mim, ô pastor Davi. Pastor Davi é meu amigo, gente boa. Oh, aleluia. Quem não é batizado, levanta a mão. Cadê os profetas que profetizavam e não profetiza mais? Vem para frente. É noite de Pentecostes em Criciúma. O céu se abriu aqui, irmão. Vem. Vem receber a tua bênção, Jeremias. Vem receber a tua unção agora que Deus tem preparada para ti. Vem cá. Vem, meu filho. A mocidade. Tem um ciclo de oração. Ei, quem é batizado agora, levanta a mão. Agora você vai vir tudo atrás aí. Vem, vem atrás do povo. Vem para frente. Quem é batizado, vem. Fica atrás ali. Irmão, tem fogo aqui. Fogo de lá. O fogo desce, irmão. Vai incendiar. É. Quem é batizado, fica atrás aí. Vem, crente. Vem, crente. Te anima, crente. Vamos ouvir aqui a irmã aqui, ela estava aqui, o inimigo tentou afogar ela e ela quer dar o testemunho. Eu estava afogada porque sofria de epilepsia desde que tive o primeiro filho. Agora eu tinha ido ao médico, disse que eu tinha pedras na vesícula, que tinha que ser operada. E também tinha uma ressequidade muito grande do intestino, porque tomo muitos remédios faz muitos e muitos anos. E esse remédio me tem terrivelmente mal na cabeça. E agora, como é que está se sentindo? Mentalidade. Estava afogada, porque agora quando cheguei às 10, eu tomei o remédio. E fiquei como afogada. E agora eu senti uma dor aqui, sei que o Espírito de Deus me curou. Glória a Deus! Você ia engordar, mas você vai perder peso a partir de hoje. Fecha teu olho. Segure ela. Te solta na mão de Jesus e receba. Segure ela. Tampe aí. Essa irmã, vem cá. Jesus manda eu orar por você. Você ia infartar, mas Jesus está te curando e te limpando as veias agora. Fecha teu olho. Você vai emagrecer na hora também, Deus está me dizendo. Segure ela aí. Solta. Segure ela aí, os pastores. Rápido. Olha ali. Ó. Irmão, na Assembleia de Deus tem milagre, tem palavra. Aqui ninguém dá Santa Ceia para quem bebe. Aqui ninguém dá Santa Ceia para quem anda em campo de futebol. Aqui ninguém anda para Santa Ceia para quem anda com roupa do mundo. Aqui o povo é crente. O povo está esperando Jesus, o arrebatamento. Dá Santa Ceia para quem bebe, para quem fuma, isso é heresia. Isso já é o anticristo. A igreja é diferente. Quem acredita na glória? Deus está bradando com milagre aqui, pastor João. Tem criança chorando.
Eu não sei o que, que aconteceu em Criciúma. Eu só sei que o céu se abriu aqui nesta noite. Não porque eu estou pregando, é porque o nosso rei desceu. Ele desceu, ele desceu. Fale línguas estranhas agora. Love, love, love. Vai dando glória aí, vai. Tua santidade. Começa a batizar agora, Jesus. Levante a mão, céu. Comece da glória. O sobreiro, olhe para batismo, olhe. Bote a mão, olhe para a presença. Toda a igreja de mão levantada. Batiza, Jesus. Já está renovando ali, ó. Dá a língua para ela. Toma a língua dela. Vai dando glória aí, crente. Vai falando línguas aí, vai. Totalmente a ti. Vai abacandarabacandarabacandará. Mesmo comigo. Urabacandarabacandarabacandará. Receba as línguas. Santidade, toma a língua dela. Tua majestade, a tua presença. Na beleza da tua santidade. Batizou aqui, meu pai, eu te batizou, olha, crente. Acima de tudo. O que o meu coração deseja. Olha como Deus está enchendo ali. Olha como ele rebate.
Começa a arrebatar, Jesus. Começa a arrebatar, Jesus. Incomparável é. Faça com a mão assim, ó. Eu sou teu. Diga, sou teu filho. Derrama sobre a minha vida. Diga. Me rendo totalmente a ti. Mesmo com minhas sabes que o melhor é ser fiel a ti. Levanta a mão quem tem promessa de Deus. Vai dando glória, já vamos encerrar. Diga, agradeça a Deus agora. Meu Jesus batizou, salvou e curou. Vai a mandara, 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 mandara. Deixa teu olho aí, crente. Liga o teu pensamento no céu agora, vai. Minha esperança é meu mestre. A minha vida, a minha vida é do mestre. Diga a minha vida do mestre, levante a mão, diga. Meu coração é do meu mestre. O meu caminho, Deus está queimando aquela moça ali. Receba, receba o milagre. Minha esperança, Deus queima aquele moço ali. A esperança é meu mestre. Levante a tua mão, vai. Faça assim, ó. Toda a igreja. A Deus eu entreguei o barco, meu ser. Entrei no mar afora. Toda a igreja adorando. Pra longe eu naveguei. Pra longe eu naveguei. Só Deus e eu agora. A minha vida é do mestre. Cante, igreja, bem obrigado, forte pra Jesus. Meu coração, meu mestre. O meu caminho, o meu caminho. Receba o que Jesus está te dando aí. Minha esperança é meu mestre. Receba um abraço do Espírito Santo. Na solidão, na lida, eu pude perceber o quanto Deus me ama. Me ama. As ondas grandes vêm tentando me afastar pra longe da presença. A vida é do mestre. Aleluia. Bendito é o nome do Senhor. Bom é estar aqui. Bom é este lugar. Charamalakanda Ramanagashana. Glória a Deus. Aleluia. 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 Deus abençoe. Aleluia. Aleluia. Queremos agradecer a todos que vieram e cooperaram. Pastor Jaime está agradecendo. Pastor Almiro, que veio com o ônibus, conduziu aí o pessoal aí do Cristo Redentor. Deus abençoe a todos nossos irmãos. Pastor Josimar, nosso segundo vice-presidente, estará orando. Nosso presidente dando a bênção apostólica. Agradecemos, Pastor João. Deus abençoe sua vida, seu ministério. Glória a Deus. Meus amados irmãos, olhe para cá um pouquinho, irmãos. Você, nosso telespectador, aqui é o pronto-socorro do céu.
E aqui a pessoa chega problemática, né, pastor Senna? E aqui Jesus faz o que ele fez aqui nesta noite. Ele liberta, ele cura, ele salva, perdoa pecado. Quando você vai numa padaria tem pão, quando você vai num açougue tem carne, mas aqui tem poder de Deus manifesto no meio do povo do Senhor Jesus. O nosso Deus continua fazendo proeza em nosso meio. Então não se preocupe, não se assuste, porque Deus, Ele quer o melhor para você. Se você chega carregada de demônio, o demônio sai, Deus entra e os céus fazem festa. Amém, irmãos? Bondoso Deus, Pai querido, nós te louvamos, te agradecemos, ó Deus, por tudo que tu fizestes aqui nesta noite. Eu sei, ó Deus, que não foi alcançado somente, Pai querido, aqueles que aqui estavam dentro desse santuário, mas através, Senhor, da televisão. Eu sei que tu alcançou vidas através da internet. Por isso agora, Senhor, despede, ó Deus, o teu povo em paz, que cada um que recebeu aqui não perca, cuide como algo precioso aquilo que recebemos da tua parte, o renovo, o avivamento, a libertação, a comunhão contigo, a nova aliança, os novos propósitos. É o que nós te pedimos em nome do teu amado filho, tu que vive e reina para sempre. Amém e amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo permaneça sobre todos nós, cada crente. Criciúma, se Deus é por nós, aleluia, leve Jesus e dê testemunho daquilo que você recebeu. Graças a Deus.